Hey, you. Yes, you, Brother Long. Tell me, why do you run from Europe and go to MENA? Now I'm coming from... Reseta, peraí que me enrolei em inglês aqui. Reseta, me enrolei... Você parece burro! Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.